Sou filha da África, dos olhos de pérola, do sorriso de marfim, do som dos atabaques em noites de luar, da roda de capoeira, do jongo, alma colherida. Sou da raça que irradia, perfume de alegria. Sou semente da história humana, de vida, apesar de tanta dor, das mãos calejadas, exploradas, injustiçadas. Podem tirar minha vida, menos o direito de sonhar, de ter esperança, de lutar por dignidade e respeito. Nem que seja em grito mudo, clamando por igualdade e justiça, e de acreditar no amanhã melhor. É verdade que o Brasil é um país mestiço, formado pelas valiosas contribuições dos povos que aqui se estabeleceram. Todavia, um dado elementar distingue os cidadãos e mutila cidadanias. O corpo, a corporeidade, somos todos mestiços. Mas os de 10 mais enegrecida sofrem cotidianamente as mazelas do racismo. Há quem alegre que o preconceito no Brasil é social e não racial. É evidente que o pobre, seja preto ou branco, sofre preconceito no Brasil. Mas não há como negar que o preto e o pardo são algo sistemático de piadas, achicadas, violência e todo tipo de ação veladamente racista. Portanto, equiparado ao preconceito econômico, ao étnico, é no mínimo despropositado. Somos todos mestiços. É preciso se desbruçar sobre a questão do racismo com seriedade. Celebrar o 20 de novembro em algumas regiões, postar mensagens nas mídias sociais, dizer que tem amigos pretos e pardos. Porém, se descuidar do problema, nos demais dias do ano, é de uma insensibilidade atroz. Ou mudamos nossas atitudes cotidianamente para construir um país mais justo, plural e fraterno, ou então estaremos apenas girando em falso nessas mesmas conhecidas hipocrisias. Somos todos mestiços.